Estamos neste momento em uma das galerias, encontro de ruas que dá acesso ao importante bairro da cidade, que é o bairro São José, conhecido popularmente como Toca da Raposa. Aqui nesta via de acesso há uma das maiores creches do município, assim também como outros importantes serviços para a população, como posto de saúde da Toca da Raposa, o Fórum de Justiça, dentre outros departamentos. Por aqui, segundo os moradores, um trabalho é esperado, através do desejo da população há muito tempo, que ele já não, até mesmo tem esperança de que isso possa ser feito. Para quem vive por aqui, o forte odor, e para quem passa, o risco de poder cair. Olha só o que os moradores têm a falar sobre esse problema. Não, moro na rua do Ipanema, mas eu passo aqui todo dia e tá muito perigoso a pessoa cair com criança, com tudo. A gente tá pedindo um apelo pro secretário, prefeito, né, pra gente, pra ajeitar. E aqui é uma creche. Pois é, e tá muito perigoso, ó, esbarreirando. Olha lá as pedras. Se essas pedras cair, a criança cair de bicicleta, né? Então, pois é, por isso que a gente está fazendo esse apelo para o prefeito, que a gente sabe que na hora que pede ele atende, e quero agradecer, na hora que ele terminar a obra, eu já estou agradecendo, que eu sei que ele vem, que ele vai mandar, viu? Já faz tempo, né? Já, faz tempo. Está muito esbarreirado e perigoso, que aqui é que nós passamos com as crianças para o colégio. Irmão, é lama, viu? Onde a chuva chove, minha casa nunca encheu não, porque é muito alto, não sabe? Mas as outras, a água fica, entra, não entra. Aí eu passei aqui, eu vim, foi aqui, ali de casa, aí eu disse assim, esse serviço aqui não vai prestar. Aí ele ficou assim me olhando com a cara ruim, eu disse, pode olhar, mas não presta mesmo, que eu moro aqui há muitos anos. Fizeram aí, quando deu uma chuva, meu irmão, só o pessoal não desceu naquele buraco, porque não estava em cima, viu? Por isso é que eu digo... É uma estrada para a creche, né? Muita criança. Para a creche, muita criança, viu? Bem, mora muita gente ali para baixo, criança e tudo, desde que é pobrezinha. E tem que chapear dentro da lama, dentro do buraco. É o jeito, porque senão não passa, viu? Aqui faz parte para ir para a creche, para o fórum, para saúde. Aqui no inverno, aqui, tu vê como vem aqui no inverno aqui, aqui enche demais, aqui enche, muito aqui. Aqui nesse cara, nesse campo aqui, já caiu o caminhão, já caiu um carro da funeral, caiu aqui dentro. Tu sabe que é a situação difícil. Pessoas que vão arrumar, nunca vão arrumar. Já chegou a presenciar alguma mãe caindo com a criança aqui? Não, eu vi um velhinho, ele descendo com um saco de calvão. No inverno, ele passando aqui, tá tão chaboeiro que ele é caindo lá embaixo com o saco de calvão. Precisa ser feito um trabalho aqui. Tem que ser feito, e mais é possível, se é possível. O prefeito tem que mandar uma mensagem aqui pro prefeito. Tem que ver também a situação da Toca da Raposa, né? Olha aqui, ninguém fala aqui da Toca, fala toda hora, nunca fala da Toca. Tem arrumado aqui, arrumado também aqui. Eu quero pra ele vir aqui arrumar, o secretário. O Carlos não vir aqui, olha nessa rua. Arrumar nossa rua aqui. Foi aqui uma boeira pra, ficar a cidade bem bonita. Fica mais seguro, né? E mais seguro, muito seguro.